Para os exigentes, o ponto mais desejado de Goiânia. Para os perfeccionistas, todo o lazer de um grande clube. Para os detalhistas, uma surpresa. Pé direito duplo. Reserva Flamboyant. Tudo que os exigentes, os perfeccionistas e os detalhistas estavam esperando. O melhor 3 quartos da região ao lado do shopping e do Parque Flamboyant. Mensais a partir de R$ 685. Visite o decorado e garanta condições especiais de lançamento. 3091-2224.